Ele está fora de controle. Mas não vou deixá-lo ferir ninguém. Basta rastrear sua ligação e ele é meu. Aqui em algum lugar. Tenha cuidado, não seja visto. Deixe o perfilador fazer o trabalho. Se eu quiser parar esse cara, preciso pegar ele rápido. Ele deve estar procurando por ela. Ele está por perto. Consigo sentir. Aí, nós temos de conversar. Não tem nada para conversar. Acabou entre nós, se conforme. Nada disso, não terminei ainda. Preciso detê-lo agora. Eu vou... Será que vamos ter algum problema aqui? Ah, obrigada, obrigada. Ele não vai mais atrapalhar ninguém. Eu sei. A festa já começou. Já está quase acabando. Cadê você? Eu estou indo. Ah, você me deixa louca. O Jackson está ansioso para te ver. Bem logo. Estamos com saudades. Também.